Aqui ao lado também já da Joyce. Joyce que foi a cestinha geral da competição. Joyce, não deu para vencer, mas o rendimento do Ourinhos foi muito bom nesses segundo, terceiro, quarto, sete, quarto. Ah, foi sim. Nossa. A gente tá tão feliz de estar aqui. Pensei que eu jogando no Morumbi, Corinthians. Mas, ó, em relação ao jogo, as bolas vão cair. Dá para ser um jogo um pouquinho melhor, mas foi tranquilo. Obrigado, Joyce.